5 minutos, testando qualidade de gravação. Testando qualidade de gravação. E aí, galera, vou fazer um teste rapidinho aqui no DCS World de Nevada para ver a qualidade. Coisa rápida. Taxi to runway. Qualidade tá boa? Olha o peso aqui, ó. A qualidade do peso. Cinco minutos, coisinha rápida. Esse espelho aqui, esse pessoal nunca conserta isso, pessoal. Qualidade tá boa? Virar à esquerda. Uma olhada lá fora. Espero que tenha ficado bom. Olha o espelho aqui, ó. Nossa senhora, vi. Os caras não arrumaram esse trem até hoje, vi. Parece que agora ajeitou ali. Só ver um negócio rapidinho aqui, pessoal. É mesmo? Teste de qualidade, 5 minutos. Bora olhar. Testando a qualidade. Ah, o espelho agora tá certo aqui, senhor. Aqui, ó. Esse espelho aqui é um caso sério, filho.
É que tá a qualidade aí, tá boa? E eu do solo? Teste de qualidade, senhores. Se bem que isso aqui é um caça, né? Foi feito pra voar lá em cima. É isso aí. Foi.